tarde. Muito obrigado, Sr. Almirante. Boa tarde a todos. Portanto, é com prazer que eu estou aqui, portanto, a falar-vos hoje, portanto, sobre São Tomé. Aquilo que irei falar, portanto, eu não trouxe nada escrito, espero portanto, porque aquilo que irei tratar aqui, que é a relação de São Tomé, tanto com o continente europeu e depois com o continente americano, é um trabalho que ainda não está concluído, e daí que para mim é importante o poder discuti-lo, uma vez que espero levar daqui também pistas que me ajudem a completar esse trabalho. Portanto, eu já tenho há algum tempo estudado e tenho trabalhado sobre São Tomé e tanto de começando de imediato, tanto como todos sabemos, tanto São Tomé e Príncipe integra-se neste arquipélago do Golfo da Guiné, que fazem parte não apenas as ilhas de São Tomé e do Príncipe, mas também as de Fernando de Pó e de Anepó. Fernando de Pó chama-se hoje Bioko, e tanto Fernando de Pó como Anepó estão integradas hoje na República da Guiné Equatorial. Estas ilhas eram despovoadas à data da chegada dos portugueses, com exceção de Fernando de Pó, que era povoada. Portanto, aí havia os bubis, que ainda lá estão, portanto, e que nunca tiveram grandes relações com os portugueses e não os deixaram. E o desembarque foi sempre muito problemático nessa ilha, onde a presença portuguesa foi sempre mais que episódica. No caso de São Tomé e Príncipe, a chegada dos portugueses ainda se trata, ainda temos, é de uma, a data da chegada ainda é problemática, não a conhecemos exatamente, e aquilo que costumamos dizer, e que aparece nos manuais escolares e que nas obras de divulgação, está longe de corresponder à verdade. Aliás, o curioso é que nós sabemos a data, sabemos o dia e o mês dessa chegada, não sabemos é o ano, não é? Portanto, sabemos o dia e o mês, porque como era habitual, partimos desse princípio, os navegadores deram às ilhas o nome do dia do calendário cristão. Portanto, e daí que São Tomé, São Tomás, os portugueses teriam chegado lá a 21 de dezembro, que era a data do santo, é a data do santo. Hoje já não é, portanto já mudou para 3 de julho, mas era essa a data. No caso do príncipe, o príncipe começou por se chamar Santo António, mas este Santo António não é o Santo António de Lisboa, é o Santo Antão, que em Cabo Verde deu Santo Antão, mas aqui, portanto, chamou-se Santo António, ainda a capital é a cidade de Santo António, e este Santo Antão, este Santo Antão, portanto, a data de o santo do dia do calendário cristão, portanto, é 17 de janeiro. Portanto, seriam esses os dias e os meses. O ano, como algumas das pessoas aqui se lembrarão, que costuma ser repetido, é o ano de 1471, que não faz sentido. 1471 é o ano em que os portugueses, tanto e sobre os navegadores do ao serviço de Fernão Gomes, que tinha nessa altura o contrato, como sabem, dado por Afonso V, entraram no Golfo da Guiné. Portanto, e entre a entrada no Golfo da Guiné, portanto, no início, em janeiro de 1471, e a chegada a estas ilhas, não é nada provável que tenha sido instantâneo, esse instantâneo. Provavelmente demorou anos. Demorou anos, por várias razões. Portanto, primeiro porque, aparentemente, tinha-se chegado a um ponto que era extremamente valorizado, que era o facto de, pela primeira vez, ser possível fazer resgates de ouro de forma significativa. Por outro lado, os navios, que são navios que fazem viagens em mares desconhecidos, navegavam sobretudo junto à costa,
portanto, e ainda não conhecendo nem ventos nem correntes, portanto, provavelmente não se afastariam muito dessa costa. Portanto, daí, e não é a questão propriamente que nos traz aqui, a primeira chegada a essas ilhas, que não impede que tenham sido avistadas antes, foi com certeza muito mais para o final da década de 70 do que para o início. Aliás, portanto, depois, o começo da colonização, o momento do povoamento da Ilha de São Tomé, começará em 1485 e é muito provável que não esteja muito distante. Portanto, que a descoberta no sentido em que Magalhães Godinho já fala, portanto, que é, não é o achamento é a primeira vez que se avista, tal, a descoberta é quando se conhece, quando já se desembarca, quando se sabe lá ir, sabe voltar. Portanto, essa descoberta provavelmente é já muito próxima ou não é muito longínqua do início do povoamento, como eu disse, em 1485. Este povoamento de São Tomé tem muito a ver com São Jorge da Mina. Tem muito a ver, precisamente, com o resgate do ouro. É que, nesta data, aquilo que verdadeiramente tinha sido importante e importante para o Dom João II, tinha sido, precisamente, a chegada aí à costa do ouro, à costa da mina, tantas designações que os portugueses deram a essa região. Portanto, aí, em 1482, Dom João II mandou aí erguer uma fortaleza. Depois, poucos anos depois, ele leva São Jorge da Mina ao estatuto de cidade, o que é curioso, porque nada menos que uma cidade, trata-se mesmo de uma fortaleza que tinha um número de militares relativamente pequeno e onde o regimento era de tentar o isolamento total. Portanto, o que se pretendia era evitar o mais possível que houvesse contrabando e que houvesse até que o contacto com as populações, ao contrário do que acontecia noutras zonas do Império, aqui era restringido ao máximo. É neste contexto que deve ser entendida o início do povoamento da Ilha de São Tomé. E deve ser entendida porquê? Porque a Ilha de São Tomé vai ser uma espécie de retaguarda de São Jorge da Mina. Portanto, a intenção ao povoar São Tomé é proteger e garantir o abastecimento e eventualmente a defesa de São Jorge da Mina. À chegada a São Tomé, os portugueses encontraram à primeira vista uma situação muito semelhante à da Madeira. A ilha depois vai mostrar que não era tão parecida assim, mas tinha abundância de água, tinha uma vegetação exuberante, aparentava um solo muito fértil. E tudo isto se confirma, depois outros problemas surgirão a seguir, mas estes problemas só mais tarde se revelarão. Portanto, a intenção das autoridades portuguesas vai ser criar aí um núcleo populacional baseado, portanto, aquilo que hoje chamamos uma colónia de povoamento, portanto, criar uma colónia de povoamento baseada naquilo que se espera seja a cultura do açúcar. Portanto, tudo levava a supor que seria fácil aí essa cultura e havia uma procura imensa na Europa. Portanto, os preços do açúcar estão em crescimento nestes finais do século XV. Portanto, há uma procura que está constante do produto, que está naquela transição, passar de um produto de extremo luxo a um produto de consumo quase corrente, ainda é só quase, mas está nessa passagem, e daí que tanto essa procura faz com que a intenção de alargar aí essa cultura como base para esse povoamento seja uma intenção. Mas depois a outra intenção é criar essa base de retaguarda para São Jorge da Mina, tanto para abastecimento e defesa, eventual defesa de retaguarda para São Jorge da Mina e defesa também, e nesta altura já se sabe isso, para os navios que saem de São Jorge da Mina.
para os navios saírem São Jorge da Mina, têm que sempre descer para sul, passar junto às ilhas para sair do Golfo da Guiné. Portanto, daí que ter aqui essa proteção, isso teria, tinha estrategicamente, bastante importância. Há também, estamos em 1485, há também ainda a intenção de, eventualmente, como estava a meio caminho do continente africano, de criar aqui uma base de apoio nas viagens para a Índia. Portanto, depois ver se há que isso não faz sentido, portanto, o sistema de ventos e de correntes não possibilitam isso, mas nesta altura isso ainda era coisa que ainda não se sabia. Aquilo que vai, tanto que, como eu disse, portanto, o essencial no Golfo da Guiné, nesta altura, é a mina. Portanto, é a mina, e eu trouxe só aqui, só por curiosidade, tanto algumas imagens, mas o interesse da cartografia pela mina mostra precisamente como ainda durante o século XVI, e todas estas cartas são do século XVI, mostra como este interesse pela mina se mantém, este interesse, esta curiosidade. Portanto, o número de vezes que é representado este castelo da mina não tem nada que ver com qualquer outra parte do Império, sobretudo do Império em África, não é? Portanto, é um mapa de origem francesa, portanto, que é o chamado Valar, o Atlas Valar, e portanto, da escola de Epp. E é curioso, devido à orientação do mapa, portanto, para que fique a orientação do mapa, as figuras ficam de cabeça para baixo, não é? Portanto, depois. Já foi demais. Para que fiquem de cabeça para cima, fica a orientação do mapa ao contrário. Mas também ele representa, estão a ver ali ao meio, também ele não deixa de representar. Portanto, São Jorge da Mina. No caso de São Tomé, voltando rapidamente, portanto, para aquilo que é o nosso objetivo, portanto, o meio que se usou, portanto, para o povoamento era aquele que tinha sido usado para os outros arquipélagos atlânticos, tanto que é entregar o povoamento a um capitão do natário que, em troca de uma série de privilégios do ponto de vista quer fiscal, quer de jurisdição, tanto em troca disso se comprometia a povoar essas ilhas. As duas primeiras tentativas falham os dois capitães do natário há muito pouco tempo. Não sabemos se foi por não terem sucessores ou se pura e simplesmente foram destituídos. A verdade é que Dom João II acaba por nomear um terceiro capitão do natário, que é Álvaro de Caminha, e aqui aposta tudo. Aqui é que aposta o próprio rei, tanto que já não deixa apenas à iniciativa privada, à iniciativa do capitão, o povoamento. Ele também aposta ele, tanto que manda a ele quem envia que se encarrega dos navios, envia o maior número possível de degredados, além de convidar, o capitão também faz isso, alguns casais livres, que não são muitos, porque por esta altura já tinha começado a criar-se a lenda negra. A propósito e é uma lenda negra muito justificada, a propósito das ilhas e do arquipélago, que é a elevadíssima mortalidade das pessoas. Tanto que o paludismo, sobretudo, e outras doenças tropicais eram implacáveis. Tanto o número de mortes, e nós vemos isso, e é fácil fazer, por exemplo, com os bispos e os governadores. O número de bispos e de governadores que morreram no exercício das funções é altíssimo. Há alguns que não chegam a desembarcar, não é? Portanto, morrem à chegada. Portanto, aliás, portanto,
O paludismo era conhecido na ilha como a carneirada. A carneirada, eu, no princípio, achava um bocadinho raio do nome, mas, portanto, o nome é carneirada, vem de carneiro. O carneiro é o cemitério, não é? Tanto que é, isto é, quando dava a carneirada, era já caminho, o meio caminho para o cemitério. Daí que conseguir gente que, de sua livre vontade, fosse para as ilhas era muito difícil. Aí que a maioria fossem degradados, e é com este Álvaro de Caminha, em 1493, que vai uma leva de coisa extraordinariamente polémica e que hoje até nos emociona, que é uma leva de meninos judeus que foram retirados aos pais. Portanto, os judeus tinham entrado em Portugal, expulsos por reis católicos, em 1492, e um número, coisa que é retirado aos pais e é enviado nesta armada. Valentim Fernandes, no manuscrito Valentim Fernandes, avança com um número que me parece exagerado, mas, portanto, ele diz que teriam sido 2 mil crianças entre os 4 e os 8 anos que teriam sido enviados para as ilhas. Portanto, numa espécie de objetivos de dois em um, não é? Portanto, ao mesmo tempo livravam-nos da má influência judaica e povoavam as ilhas. Portanto, a ideia ainda é que se vai povoar as ilhas com a população branca, não é? População europeia. A ideia de que depois será quase exclusivamente população africana serão os factos que imporão isso. Na ideia inicial, a ideia inicial era a dos outros, os arquipélagos do Atlântico Norte, não é? Portanto, a ideia de que era possível instalar aí umas situações semelhantes às do Atlântico Norte e não tanto aquilo que o Brodel chamava estes arquipélagos ainda do conjunto e até ainda quase de Cabo Verde, portanto, o Mediterrâneo Atlântico. Portanto, mas este Mediterrâneo Atlântico termina mais a norte. Este Mediterrâneo Atlântico não chega aqui ao Equador, obviamente, e aqui está-se já plenamente em África, mas isso os portugueses não conheciam. Temos que pensar, estamos no final do século XV, estamos no, na, então, estes povoadores iam para o sítio mais remoto onde alguma vez portugueses tinham estado, não é? Portanto, isto era rigorosamente o fim do mundo. Como, além de ser o fim do mundo, como chegavam as notícias, que as pessoas chegavam lá e morriam, portanto é muito difícil levar. Mesmo, por exemplo, este Valentim Fernandes diz que destes 2 mil crianças, que seriam entre os 4 e os 8 anos, diz ele, provavelmente também seriam mais velhos, por razões que agora não interessam, mas que provavelmente seriam, que quando ele escreve, não é ele que escreve, mas quando o autor do texto que ele utiliza passou por lá, que seria em 1506, portanto, pouco mais de 10 anos, 10, 15 anos depois, que já só viveriam 600 dessas crianças. Portanto, há pelo menos uma outra fonte que, em vez de 2000, fala em 1200. Portanto, eram muitos, foram muitos. Foram muitos e que morreram de forma. Não é difícil calcular, não é? Portanto, se os adultos saudáveis morriam muito, portanto, crianças, ainda por cima com problemas de alimentação e tal, morriam muito mais. Este Álvaro Caminha já levava a intenção de instalar a produção de açúcar. Sabemos isso pelo seu testamento, onde vêm muitos utensílios em cobre, caldeiras e aqueles instrumentos todos para o fabrico de açúcar. Não chegou a fazer, não fez. Bom, ele também morreu ao fim de 6 anos, lá está. Mas não foi por isso só. Portanto, a razão, eu tenho a ideia que é por falta de gente capaz de instalar engenhos, etc. Exigia carpinteiros, ferreiros, etc., que não estavam disponíveis. Não estavam disponíveis, foi preciso juntá-los com paciência. Além, depois, dos técnicos propriamente para o fabrico do açúcar. A notícia que temos é só depois, já é, tanto, tem que ser com muito cuidado, senão, a notícia que temos é já, tanto, já só em 1517, é que são instalados os primeiros engenhos hidráulicos, portanto, e começa a produção de açúcar. Portanto, e a partir daí, a Ilha de São Tomé, portanto, passará a ter
além de escravos, que será desde o início, digamos, custa-me até dizer a palavra, mas uma das mercadorias que são exportadas, tanto além dos escravos, também agora cada vez mais o açúcar, como eu disse há bocado, tinha uma procura na Europa cada vez mais intensa. Infelizmente, para São Tomé produz muito açúcar, tanto entre meados do século XVI e até às últimas décadas, será mesmo o maior produtor mundial de açúcar. Portanto, será o maior produtor mundial de açúcar, mas a qualidade do açúcar de São Tomé é má. É má. Portanto, não, portanto, é abundante por uma razão, a principal razão, não a única, mas a principal razão é por causa do clima, que devido à grande quantidade de umidade permanente, como as pessoas todas conhecem, sabem, portanto, essa umidade permanente faz com que fosse muito difícil o açúcar cristalizar. Portanto, e como era difícil cristalizar, depois era difícil também transportá-lo, não é? Portanto, se ele se liquefazia com muita facilidade, ou não chegava a cristalizar, ou depois de cristalizado, desfazia-se em mel, desfazia-se em melaço, portanto, tinha dificuldade. Além disso, depois, as tentativas de fazer a secagem artificial, que era fazer com fogo por baixo, tinham que era introduzir lixeira a fumo, o que também não era grande coisa. Portanto, o açúcar de São Tomé será sempre de pior qualidade que o da Madeira. De tal maneira que nos mercados europeus o açúcar de São Tomé chegou a custar um quarto do que custava o açúcar da Madeira. Portanto, era muito mais barato. Veremos como a Europa do Norte se aproveita disso. Aproveita-se do facto de, apesar de tudo, dessa má qualidade. Portanto, olhando agora, portanto, propriamente para aquilo que é o objeto da minha, o título da minha conversa. Portanto, inicialmente a carreira de São Tomé, digamos, aquilo que é sobretudo esta ligação à África, que é aquilo que é dado como privilégio aos moradores. Portanto, eles fazem comércio com os rios. Estes rios não são rios, não é? Portanto, estes rios são os braços do delta do Níger, não é? São os braços do delta do Níger, que realmente são de tal dimensão, o rio é de tal dimensão e esses braços são tão amplos e navegáveis que pareciam rios e os portugueses deram-lhe nome. Alguns dos nomes mantêm-se até hoje, portanto, e mantêm-se até hoje com o nome de rio. Portanto, também entrou em conta, subindo um destes rios, que é o chamado Rio Formoso, que é hoje o Rio do Benim, portanto, chegava-se até ao reino do Benim, com quem se mantinha relações, e depois com outras zonas, portanto, dessa zona da África. Alguns destes escravos, portanto, é bom dizer, portanto, a minha carreira de São Tomé será sempre apresentada de uma forma muito esquemática, não é? De tal maneira que andamos aqui por cima de terra sem problema de espécie nenhuma, interessa-me só o local de partida e o local de chegada, não propriamente o percurso até lá chegar. Portanto, dizia eu que venham já, tanto que venham para Lisboa e de Lisboa vão para, sobretudo, portanto, em direção ao Mediterrâneo. Quando digo Mediterrâneo vão para Castela, tanto de Castela muitos vão para Sevilha, não é? Alguns também para Itália, mas sobretudo Castela e depois recebe muitos, não só de São Tomé, não é? Também de outras zonas da África, de Cabo Verde, de Senegâmbia, etc., mas também de São Tomé. Portanto, e alguns destes que vão para Sevilha acabam por ir parar à América, mas passando por Sevilha e declarados e pagando os devidos impostos na Casa da Contratação em Sevilha. Portanto, isso já depois do século XVI, claro. Alguns destes escravos também, portanto, vão para a mina, e a mina tem aqui uma coisa muito curiosa, tanto que é o único local da África em que, de uma forma regular, eu digo de uma forma regular, porque de forma esporádica isso poderia acontecer noutros locais, mas de uma forma regular, os portugueses vendem escravos aos comerciantes africanos. Portanto, na mina
uma das lá voltar a palavra mercadoria, uma das mercadorias com que se compra o ouro é com escravos. Portanto, e é mesmo uma das que é mais apreciada, que é mais apreciada. Portanto, e os portugueses levam escravos precisamente dos rios. Aparentemente era já um comércio que já existia, um comércio interregional que já existia, tanto e que os portugueses aproveitarão, utilizando meios técnicos mais evoluídos, sobretudo de navegação, tanto e passam a abastecer a mina. Portanto, isto depois será mesmo regulado com maior, será regulado com maior rigor. Portanto, há regulamentos muito sobre isto e a partir, portanto, muitas vezes era a própria mina que tinha um caravelão que ia buscar estes escravos ao Benin. Depois, a partir de 1519, São Tomé passa a ter o exclusivo de fornecer esses escravos por conta da Fazenda Real. Portanto, a Fazenda Real monopoliza esse negócio, por conta da Fazenda Real, passa a fornecer os escravos a São Jorge da Mina. Portanto, calcula-se, portanto, que é para aí cerca de 500 escravos por ano. Portanto, havia regularmente 50 em 50 dias saía o batelão. Saía o batelão. Era muito rigoroso, portanto, por uma vez que na mina só aceitavam escravos de melhor qualidade. Portanto, daí que há muito refugo. Curiosamente, o refugo depois vem para a Europa. Portanto, da mesma coisa, ia dizer da mesma maneira, mas isto já lá vamos à mesma maneira. Portanto, quando a procura começa a ser maior, tanto além dessa zona do Golfo da Guiné, portanto, estende-se também a procura ao Congo, onde os portugueses tinham estabelecido relações com o reino do Congo, e à zona de Angola, que ainda não existe Angola propriamente dita, portanto é o reino do Ndongo, e estes comerciantes são tomenses, não têm propriamente relações ou políticas, ou não têm muito, mas portanto vão à Foz do Kwanza, e às vezes e dizem também, e até para lá do Kwanza, vão à Foz do Kwanza e também comprar escravos. Portanto, e são esses escravos, portanto, que depois são trazidos para a Europa, além de serem utilizados também internamente e de serem levados para a mina, como acabei de dizer. Entretanto, como também há bocado disse, também começa o açúcar a funcionar, portanto, a partir de cerca de 1520, passa a ser um produto de exportação, portanto, e este produto, este açúcar, tem particular procura e aceitação na Europa do Norte, portanto, sobretudo tanto na Flandres, portanto, em Antuérpia e portanto, sobretudo depois de 1549, quando fechou a feitoria de Bruges, portanto, Antuérpia ganha esse, que era também já uma cidade importante industrial, ganha esse protagonismo, e Hamburgo também, portanto, passa a ter uma procura grande desse. Portanto, também para Veneza e para Génova, portanto, há também essa exportação. Os escravos, a partir de 1518, Carlos V autoriza. É um período em que há grandes problemas, há epidemias, além da mortandade que se conhece dos índios na Europa, na América Central. Portanto, Carlos V autoriza a importação direta de escravos da África sem passar por Sevilha, sem ir à casa da contratação. Portanto, isto vai fazer com que passe a haver uma ligação direta com essa zona. Isto introduz um dado novo do ponto de vista dos capitais, etc. Porque o comércio de escravos passa a ser muito mais atrativo do ponto de vista dos capitais. Portanto, porque há gente que passa a investir muito mais, tanto que é levar. Não, isto, eu estou só a falar de São Tomé, eu mesmo poderia dizer de Cabo Verde, mas aqui o que estou a falar é de São Tomé. Portanto, mas há gente que vai investir aqui num comércio de tipo triangular, não é? Portanto, leva mercadorias para São Tomé, portanto, por exemplo, desde todas, portanto, por exemplo, vinho,
vinho ao português, ou das Canárias, ou da Ilha da Madeira, tanto vinho, tecidos, etc., para São Tomé, que depois são utilizados ou localmente ou no comércio com a Costa da África, carrega escravos que leva para a América Central ou para o Brasil, a partir de cerca de 1540, quando se começa a desenvolver o açúcar no Brasil, portanto, e traz produto e traz açúcar da América. Portanto, aí desenvolve-se um comércio triangular que passa a ser muito atrativo para os grandes capitais. Portanto, aí existe também investimentos grandes. Portanto, neste esquema está, digamos, completa aquilo que podemos designar como a carreira de São Tomé. Portanto, é uma carreira, digamos, diferente daquilo que diríamos, por exemplo, a carreira da Índia, não é? Portanto, porque aqui o que impera é o comércio livre. É o comércio livre, é diferente do que aconteceria nas zonas onde o comércio está monopolizado, não é? Portanto, aqui há o comércio livre, o que vai permitir a entrada em funcionamento, portanto, de muito mais gente. Todos os anos, tanto quanto podemos saber, portanto, mais ou menos 30 a 40 navios, 30 a 40 navios ligam Lisboa a São Tomé e depois, num número muito menor, claro, faz as outras ligações. O que é que vem de São Tomé? Eu já disse, não é? Portanto, que é escravos, açúcar e depois ainda outras, portanto, que é também marfim, muita coisa que às vezes não é muito falada, mas que é também madeira para tinturaria. Madeira para tinturaria, portanto, aquilo que é o que eles chamam apenas pau vermelho, esse pau vermelho, que não sei exatamente qual é a África, mas portanto ele é obtido mais ou menos em toda a costa da África. Eles compravam esse pau vermelho, que era parecido com o pau Brasil, e na casa da Índia até era armazenado junto com o pau Brasil, tanto devia tanto como e era também esse tanto esse pau vermelho nos carregamentos de São Tomé é muito comum. E ainda também, portanto, malagueta, portanto, a pimenta africana. A malagueta não tem nada a ver com a nossa malagueta, portanto, é uma forma de pimenta, não é? Portanto, os italianos prezavam muito, chamavam-lhe grãos do paraíso, portanto, consideravam que era afrodisíaco, portanto, e daí que tinha uma grande procura. Portanto, esses grandes grãos do paraíso, portanto, não se confundia com a outra pimenta, e inicialmente tem uma grande, depois é destronada completamente pela pimenta propriamente dita. Portanto, neste conjunto, depois, quer dizer, em sentido contrário àquilo que vai, portanto, já disse, portanto, são alimentos, curiosamente são alimentos muitos porque uma parte deles destina-se aos próprios portugueses que vivem por essas zonas, que vão ter uma dificuldade imensa em mudar de alimentação, não é? Portanto, aqui a trilogia sagrada do pão, do vinho e do azeite tem uma dificuldade terrível em perder o hábito, em substituir por produtos mandiocas ou inhames, vai demorar, ou os frutos tropicais, vai demorar e demorará o tempo todo, porque continuarão sempre a receber esses frutos. Além de alguns deles, pois também, por exemplo, o vinho é muito bem aceito também em África, por exemplo, na mina e noutras zonas, portanto,
também é, também é uma mercadoria troca. Além disso, também, portanto, todos os produtos manufaturados e tecidos variados, quer os tecidos produzidos na Europa, produzidos em Marrocos e os da própria Índia. Portanto, há tecidos chegados da Índia que depois são reexportados, portanto, para a África. Portanto, de certa maneira, recapitulando agora um bocadinho, podíamos, tanto a produção do açúcar, como vem, portanto, ela só se torna significativa a partir de 1530 e depois vai cair no final do século. No final do século, até praticamente durante o século XVII, vai-se desmorecer. Portanto, por razões diversas, que aqui não nos interessará muito, mas tem que ver. Portanto, por um lado, há uma crise geral do açúcar, com a entrada da produção do Brasil e da América Central, portanto, os preços baixam muito, portanto, e torna-se pouco, e para outros que já tinham preço baixo, torna-se pouco compensador. Mas há também doenças e há uma instabilidade social muito grande, há muitas revoltas de escravos, em São Tomé, portanto, mas há sobretudo uma parasitose na cana, que arrasou muito, mas depois essa instabilidade social e os ataques de holandeses, de franceses, tudo contribui tanto para que desapareça praticamente o açúcar, deixa de ser produto de exportação já ao longo do século XVII. Como eu há bocado já tinha dito, durante esse período curto, entre aí 50 e 80, mais ou menos, São Tomé ainda é o grande exportador de açúcar, mas isso não se vai manter durante muito tempo. Isso apesar da grande procura que tem. Por exemplo, este gráfico que mostra-nos, portanto, para estes 2 anos, a procura, a origem dos açúcares que entraram no Porto da Antuérpia. E aquilo que nós vemos é uma maioria apreciável de açúcar de São Tomé, deixando muito longe, por exemplo, os da Madeira. E isto porquê? Por aquilo que eu há bocado dizia, que eles vão saber aproveitar estes preços baixos deste açúcar, que é instalando refinarias. Portanto, eles são industriais. Portanto, Antuérpia tem, em meados do século XVI, 19 refinarias, portanto, que é compram açúcar de má qualidade a preços baixos, refinam-no e vendam-no como bom, como açúcar bom, ganha a margem de lucro, portanto, dessa apuramento industrial, portanto, fica na sua posse. Portanto, o que sabemos, portanto, que essa valorização é um enriquecimento importante. Portanto, há uma grande aceitação, já disse, portanto, quer em Antuérpia, quer em Hamburgo, quer na Itália também, portanto, e é aí que se escoa, além de Portugal também, mas em Portugal há uma desconfiança permanente, portanto, sobretudo em relação ao açúcar, da Madeira. Uma coisa que eu, tanto que é o tipo de embarcações, eu há bocado não falei do tipo deixei de lado para agora, tanto que é o tipo de embarcações que era utilizado, né, tanto no comércio, no, naquele comércio de escravos, no comércio de escravos em África. Tanto, eram navios que estavam sediados, em geral, em São Tomé. São navios de pouco calado, em geral aparecem-nos sempre referidos, ou o que aparece na documentação é ou a palavra navios, o que é terrível, não é? Portanto, porque a gente nunca sabe o que é, se refere a uma embarcação específica, como por vezes é, ou se está a falar de embarcações de uma forma geral, não é? Portanto, aparece navios, depois caravelas, caravelão. Portanto, aquilo que se aparece mais vezes é a palavra caravelão, realmente. O que faz o trajeto para a Índia, para a mina, é caravelão. E mesmo os que fazem o comércio com os rios, isso já são navios pequenos por várias razões. É porque muitos deles têm de subir os rios
e, portanto, precisam de ter, não podem ter, portanto, grande calado, senão não podem fazer essa subida. Além disso, o próprio comércio de escravos exige que carregamentos rápidos, não é? Carregamentos rápidos, porque há sempre o risco de a mercadoria, sempre horrível dizer isto, a mercadoria, portanto, é muito frágil, não é? Portanto, exige alimentação, além disso, morre muito facilmente, e pode revoltar-se também, não é? Quando está ainda próxima do seu território, isso acontece algumas vezes. Tanto daí que navios pequenos que carregam mais depressa e fazem mais depressa a viagem são mais indicados. Para os grandes percursos, para estes aqui que fazem a viagem, já em São Tomé, Lisboa e o norte da Europa. Portanto, encurtando razões, aquilo que domina é a Nau, nitidamente. Portanto, mais sobretudo já na segunda metade do século XVI. Alguns destes navios, portanto, muitos destes navios, ao contrário do que acontece com outras zonas do Império, navegam sozinhos. Portanto, não navegam em comboio, como em coisas, navegam sozinhos e muitos nem sequer são armados. A partir da segunda metade, o número de navios armados aumenta substancialmente. Portanto, daí que provavelmente esta presença de naus a crescer. Lá estão os navios, que a gente não sabe se são exatamente navios. Acontece, por exemplo, muitas destas coisas só têm a referência no documento do nome, não é? Não há mais nada, não é? Mas acontece, por exemplo, isso. Estou-me a lembrar de um documento em que, ao longo do documento, ele aparece navio, navio, e por fim chama-lhe caravela, não é? Portanto, o que mostra que aquele navio era uma caravela, ou pelo menos podia ser designado como tal. Portanto, estas urcas provavelmente é a influência da Europa do Norte. Portanto, a nau é a mais adequada, dizia eu, desculpem lá, tanto que não era armada a partir de Dom Sebastião, em 1571, obriga a que todos os navios que navegam no Atlântico sejam mesmo pequenos, mesmo que tenham uma pequena tonelagem, que sejam armados. Portanto, é óbvio que nem toda a gente cumpre, mas a partir de 1570, portanto, pelo menos a maioria passarão a ter já armas de fogo, portanto, canhões a bordo. Uma coisa curiosa é a origem das embarcações. Não é que nós não sabemos de coisas, mas sabemos só quando há referência à origem dos mestres, de onde é que eles são naturais. Portanto, vamos partir do princípio que, como é um mestre, a figura central que se trata da sua origem. Portanto, e vemos como, como o norte de Portugal, domina. Portanto, que é o facto aqui destes, destes, desta, de, nesta carreira não haver monopólio e o comércio ser livre. Permite a dispersão, não é? Permite a dispersão dos portos, tanto e faz com que os portos mais pequenos do norte do país, onde havia um grupo marítimo dinâmico e até construção naval, tanto tenham aqui um papel muito importante como o gráfico demonstra. Este outro gráfico é, de certa maneira, o resumo do anterior, embora aqui para um grupo mais restrito de navios, que é os que foram à Flandres, mas vê-se a importância, por exemplo, de Vila do Conde, portanto, a dominar aí quase em absoluto. Aqui, este é só para uma coisa para confirmar, é uma outra fonte, é um recenseamento sobre portos do norte de Portugal e mostra como. Nem todos aí, é azurar que 76% dos seus navios tinham como destino. O recenseamento era uma espécie de fotografia, quais eram, onde se destinavam os navios que estavam no porto, e a grande maioria nesse momento destinava-se a isso. A questão que se põe, que eu queria ainda, não vos queria, mas sabe muito, porque eu gostaria era de conversarmos a seguir, portanto, que é a questão dos capitais. Os capitais varia muito, não é? Portanto, que há grandes investidores portugueses e estrangeiros, portanto, há mercadores, há pequena nobreza também a participar neste comércio. Pois há aquilo que eu chamaria um comércio informal, que é muito interessante, que espero ainda a referir. Aqui,
Portanto, muitas desta gente funciona em sociedades, portanto, e este é um exemplo de uma dessas, é o um exemplo de uma dessas sociedades. Portanto, reparem que nesta associação, portanto, Duarte de Oronha, Noronha, vocês conhecem, é filho de um homem que se chama Fernando Noronha, foi o que deu o nome à ilha, aquelas ilhas ao pé do Brasil. Portanto, esse Fernando Noronha tinha tido o monopólio do pau-Brasil e é o primeiro que traz escravos ameríndios, quer dizer, traz escravos ameríndios para Portugal. Portanto, e teve contratos variados de monopólio. Portanto, é gente que vem destes contratos monopolistas. Diogo Rodrigues Pinto era considerado o mais rico em Portugal, um dos mais ricos cristãos novos. Depois, quando começa a soar a Inquisição, que se aproxima, ele sai do país já em 1533 e vai para Roma. E em Roma tem mesmo um papel importante, é muito apoiado pela aquela família Farnese. E é um dos representantes, junto da Santa Sé, um dos representantes dos cristãos novos portugueses. Portanto, depois associam-se a um banqueiro alemão, portanto, este John Herbert. Como associados, uma coisa que aqui acontece muito, que é alguém que, portanto, que é fretando o navio, alguém é este Duarte Belo, que também é um homem que já tinha tido contratos, por exemplo, em São Tomé, já tinha tido contratos. Portanto, tem gente que vem, é curioso, aqui não temos tempo para grandes conversas, mas, por exemplo, por escrito, que é fazer a biografia desta gente, mostra-nos isto. Depois, tem procuradores em São Tomé que se encarregarão de carregar de açúcar, neste caso é de açúcar que se trata, essa nau, que vai para a Flandres, onde quem o espera é este Diogo Mendes, que é, este sim, o mais importante dos cristãos novos, dos cristãos novos de Antuérpia. Portanto, que apesar de evidentes simpatias pelo judaísmo, continuava a ter boas relações com Dom João III, não é? Portanto, quem ele, aliás, a quem emprestava dinheiro, não é? Este Duarte Mendes é cunhado de uma pessoa que, portanto, que é uma Grácia Nazi, que vocês talvez já tenham ouvido falar. Portanto, ele é cunhado deles. Portanto, entramos na gente mais rica dos. Portanto, há uma presença muito grande de cristãos novos aqui, o que não admira, portanto, porque são, digamos, é uma rede comercial, não é? A rede comercial é a possibilidade de internacionalização dos capitais, não é? Portanto, a tradição portuguesa sempre de deficiência de capitais, portanto, e estes cristãos novos permitem essa ligação com capitais. Portanto, aqui é para mostrar uma outra coisa, que é como se cria esta rede atlântica, não é? Portanto, que é este João Pinto, que eu não sei quem é, agora, por enquanto, pelo menos. Mas, portanto, deve ser, eu imagino, da família dos outros Pintos também, que estão novos, mas não sei. Mas, portanto, o que eu. Mas vê-me, eu queria passar procurações a gente em São Tomé, em Pernambuco, em Angola, portanto, criando esta rede comercial, uma rede comercial atlântica, uma rede comercial atlântica que funciona, portanto, integrada. Portanto, estão constantemente a surgir mercadores também estrangeiros. Estes são apenas alguns. Eu pus o nome com que aparecem no documento, quando consigo identificá-los, pus entre parênteses o seu nome verdadeiro. Nos outros casos, não faço a mínima ideia. Pode ser que mais tarde, como eu disse, este ainda é um trabalho que está a prosseguir. Pode ser que mais tarde consiga e, sobretudo, ver. Curiosamente, que é aparecer também pequena nobreza ligada a este tipo de comércio, não é? Tanto são cavaleiros fidalgos ligados, tanto aqui, sobretudo, para compra de escravos, que associam-se à compra de escravos. Portanto, é aquilo que Magalhães Godinho chamava o cavaleiro mercador, está aqui exemplificado, não é? Portanto, que é esta gente que
quer arredondar o seu coisa através da atividade, também da atividade comercial. Isto é uma lista de gente que eu pus a azul, os que tenho a certeza que são os que estão os novos, portanto, e eu acho que são todos, mas portanto, não sei os que são apenas conhecidos. Eu vou terminar já, deixar só esta questão do comércio informal, que me parece interessante, que é a quantidade de gente que aparece. Portanto, eu só sei Equador, mas o outro é um alfaiate, é um tanoeiro, portanto, mandam umas coisinhas para São Tomé, portanto, para que lhe mandem um escravo, dois escravos. Portanto, e isto acontece muitas vezes, não é? Há um caso também muito, muito curioso, que é o indivíduo, portanto, Pacheco de Lima, que acho que é em 1536, não erro, não estou erro, Dom João III mandou como embaixador para o reino do Congo. E ele depois parou em São Tomé, parece que não tinha vontade nenhuma de ir para o Congo, e foi-se deixando de estar. Não escolheu muito bem o sítio, uma vez que rapidamente também adoeceu, e quando adoeceu resolveu fazer o testamento. Então, além de fazer a distribuição das coisas, dos seus bens, etc., tem um problema de consciência e põe uma lista das coisas que tinha levado para comprar escravos para os amigos. Portanto, e as coisas que ele levava seriam incríveis, porque eram gente nobre, uns que lhe davam móveis, roupa usada, ou também vinho, farinhas, outros dinheiro, mas tanto para lhe comprar um escravo. Há uns nobres que lhe pedem uma escrava de 15 a 16 anos, não sei para que é que as queriam, e um, tanto que andam constantemente, tanto, o que mostra, portanto, precisamente este caráter informal. Portanto, já desculpem estar a usar da vossa paciência, portanto, precisar de mais tempo é o que é possível. Muito obrigado, desculpa.